para lá. Para lá. Não pode ir para ali, tem que ir para ali, para ali. Não pode ir para ali.
vamos buscar lá. Senhor dos adultos, mal costume. É cedo ou é tarde? Um cabo caído, tá? Então, por... pois não, estão aqui cabos caídos, estão. Caídos e partidos. Thank you.